A dica da Fórum Ribeirão para essa semana é o Blue. V. O Blue v é essa tonalidade de azul que a Fórum desenvolveu para você. E nós temos aqui essa calça de moletom que está incrível e ela tem uma, uma modelagem toda social onde você consegue casar e combinar com várias opções de blusas. Eu trago para vocês essa t-shirt onde fica super bonita. Ela tem uma estampa, tá vendo? Super tra trabalhada, que é das, apenas da Fórum, você vai encontrar só na Fórum e fica incrível, gente. Então eu convido vocês a virem conhecer o blue, v, esse tom de azul que fica incrível em você, em mim, em todos nós.